Bem-vindos ao Gamer Coffee Break, bem-vindos a mais um vídeo, galera. Vamos aí continuar a série de vídeos aleatórios de GTA V. E hoje a gente vai ter um vídeo, digamos que mortal aí, com o Trevor. Seguinte, perto do aeroporto tem uma pista, meio que vertical, como se fosse uma rampa de skate. E você se joga ali, eu não sei que fim dá, mas você se joga e dá um salto mortal. Então espero que vocês gostem, deixem seu like, deixem seu comentário e aí dizendo se vocês estão curtindo. Em breve mais gameplay de GTA V, ok? Um abraço, curta a gameplay e até o próximo Gamer Coffee Break. Até mais, galera, tchau!